Oi, meus amores, bom dia. Passando aqui para mostrar a vocês como deixar o seu morango brilhoso. E a outra coisa é ensinar vocês uma decoração para torta bem bonita e bem legal. Você pode fazer com qualquer cor e qualquer corante. Então, vamos lá, usando o creme de confeiteiro com água. Aqui eu vou usar 1,5 xícara de água com 5 colheres do pó de creme de confeiteiro. Levei ao fogo até ficar com essa textura, engrossar. Ele fica assim, ainda tá morno ainda. Eu já tenho essa mistura aqui que eu usei também já em outro vídeo. Olha, em outro vídeo, em outra receita. Pra você dar o... Aí depois de frio você guarda num potezinho tampado. E toda vez que você precisar dar brilho no seu morango, vai estar lá o seu gel de brilho preparado, ok? Eu vou pegar esse coco que tá aqui. E vou misturar porque eu vou decorar uma torta agora. Misturo. Eu usei uma gotinha desse corante aqui, mas pode ser corante em gel também, tá bom? Não vou colocar muito vermelho, não. Se eu precisar, eu faço mais. Melhor fazer pouquinho, porque esse aqui você pode usar em um monte de coisas. Pronto, pegar a nossa torta. Aqui é só colocar em cima, depois de frio, lembre-se disso, tá? E fazer movimento para escorrer. Acho que vou fazer mais um pouco. Vou fazer esse aqui numa grade e tomar cuidado para não escorrer, ok? Então depois que eu pincelo, eu mostro para vocês a diferença de um e de outro. Como é importante vocês pincelarem o morango. E aí você coloca na sua torta do jeito que você achar melhor, a decoração que você achar melhor, tá? Bom, se for usar um bico em cima, o legal é não deixar essa parte do gel de brilho muito grossa, senão o chantilly ele pode escorregar, tá bom? E aí, se não escorrer muito, vocês podem terminar com a pitanga aqui na lateral, tá bom? Eu não vou usar. Ainda a gente pode colocar também. Peraí, que eu vou pegar pra vocês um negócio que eu gosto. Ó, esse aqui eu adoro usar. Lá no sul, se vende como xerém de cascudo. Lá no sul se vende como xerém de que a gente. Ai! Lá no sul se vende como castanha de. Ai! Lá no sul vende como xerém de castanha de caju. Aqui eu dei esse nome, o rapaz não encontrou. Então ele colocou castanha de caju triturada. Eu gosto que esse aqui dê um acabamento de confeitaria. Você joga aqui por cima, olha. Tá? Só pra dar um charmezinho. Fica bonito. Ok? Pra vocês, ele aqui de cima. Então, tá vendo? Vocês podem colocar corante mais forte. Eu não sou muito fã de carregar no corante, não, tá? E se não escorrer, pode colocar uma pitanga. Certo? E aí, vocês gostaram? Vamos cortar? Olha, deixa eu botar virado para vocês entenderem. O mousse fica firme. Um pouco do nosso brigadeiro. Olha, ó, firminho, olha só. Vou pegar um pouco do nosso brigadeiro com o nosso. Olha que delícia, que garfada linda. A receita do brigadeiro eu já vou deixar aqui para vocês nesse mesmo vídeo. E o mousse é do bolo de pote ninho trufado com morango, tá bom? É a mesma receita que eu vou deixar na descrição do vídeo, caso vocês queiram fazer, ok? E nesse caso da torta, eu coloquei só mais um pouquinho do emustado. Ou você pode usar também meio pacotinho de gelatina hidratada, como manda o fabricante. Lembrando que a dica é sobre o gel de brilho, tá? A decoração de torta e montagem já tem no canal, é só vocês procurarem em decoração para iniciantes na playlist. O brigadeiro não escorre, tá? A única coisa que eu fiz de errado aqui foi ter molhado demais, deixar a camada do bolo muito fininha, certo? Senão estaria perfeitinho, ó. O mousse firme e o brigadeiro firme. Aqui eu coloquei o leite condensado e creme de leite. Aqui eu vou picar o chocolate. Eu tô usando o chocolate meio amargo, daquela marca famosa. Mas você pode usar a marca que você quiser, tá? Misturado tem que ficar um ponto de creme. Não pode ficar duro. Lembrando, não pode ficar duro, tá? Eu mostro um ponto pra vocês. Então,
O nosso brigadeiro, ele fica assim. Por quê, Cris? Porque é um brigadeiro gourmet. Ele leva chocolate. Chocolate, quando esfria, ganha textura, entendeu? E a gente quer um brigadeiro que dê pra cortar mesmo depois da geladeira. Que o nosso brigadeiro ainda tá morno, tá? Coloquei nessa água aqui pra acelerar. Porque tá ficando escura a minha cozinha, eu quero mostrar pra vocês uma qualidade melhor de vídeo. Mas, olha só, já tá pegando textura, tá vendo? Imagina isso aqui na geladeira. Então, por isso que a gente não pode deixar ficar muito grosso. Se esse vídeo te ajudou, é importante você deixar o seu like para eu saber que você gostou e voltar novamente. Se inscrever no canal, apertar o sininho para receber notificações. Durante essa semana agora eu tô postando algumas coisas bem maneiras. Se você apertar o sino, você irá receber. E conhecer o canal O Diário da Cris. É um canal onde eu gravo aqui em casa, é muito legal. Então, um beijo para vocês e tchau!